finalmente, depois de 3 anos que eu tenho este jogo, eu vou jogar The Last of Us. Vamos clicar. Está aqui, primo botão. Deixa-me ver. Mano, dá para colocar. Isto é em português já, não está? Espera aí, áudio. Áudio. Volumes. Não, vou deixar tudo no máximo. Saída. Pá, eu não sei se eu consigo colocar isto em idioma. Idioma. Tá tudo em português. Yeah, tá tudo em português. Está feito. Visualização. Tá tudo. Eu acho que tá tudo, mano. É só. Mano, vai. Vamos só jogar. Dificuldade difícil. Vamos deixar no normal, porque eu sou noob nestes jogos de PS4. Então, dificuldade normal. Não quer saber. E já vai ser difícil para mim, provavelmente. Provavelmente. Bom, eu não sei se eu tenho que desligar aqui alguma coisa. Modo fotografia, não faço ideia o que é isto. Mas acho que também não é preciso, né? Acho que não. Pronto. Onde é que eu começo? Onde é que eu faço para começar? Há opções. Joga a história principal de Last of Us. Joga uma história secundária passada durante os eventos retratados em The Last of Us. Ok. Vamos jogar então a história principal, como é óbvio. Obrigadão pela raid, Celine. Então, mano, como é que correu o final live? Bom, mano, chegou a hora. Chegou a hora. Eu vou tirar o chat, se não me engano, daqui da tela. Vou tirar o chat da tela. E bora lá. Bora lá. Vamos clicar. Continuar? Não. Novo jogo. Eu já tinha jogado uma vez, pessoal. Mas joguei um bocado e tá. E tipo, é isso. Então, novo jogo. Normal. Normal. Ok. Aguarde. Novos dados de jogo. Vamos guardar aqui. Eu não sei se eu consigo apagar aqueles dados. Eu não sei. Bom, pessoal, bora lá. Chegou a hora. Chegou a hora. Chegou. Até vou beber a aguinha já. Estou? Que é isto? Pirilampos, né? Pirilampos, ok. Isto é pirilampos que está aparecendo na tela. Meu Deus do céu. A Naughty Dog. Como é que era o nome desta moça, meu? Era. Não me lembro. Tommy, ouve bem. Era Tommy? Ele é um empreiteiro. Tommy? Ah, não. Tommy é o que o homem está a falar. Ok. É Sarah? Ok. Eu percebo. Eu não sei o nome de ninguém agora, mas vamos ficar a saber dos nomes Não durante a falamos história. disso amanhã. Ora lá. Ok. Mano, está com os gráficos bons, meu. Eu não me lembrava disto. Até Chega está com depressa. os gráficos fixes. Lembrando que estamos a jogar PS4, ok, pessoal? PS4. O que é que faz acordada? É tarde. Oh, bolas, Ela não estava acordada, né? Horas de estares Ou na estava? cama. Mas ainda é hoje. Filha, agora não, por favor. Eu não tenho energia para isso. Toma. O que é isto? O teu aniversário? Oh, que fofa. Que fofa. Gostei. Pessoal, dá para ouvir de boa o jogo ou tá baixo? Tá fixe assim, não tá? Achei que era fixe. Tá fixe assim, é, deve estar. Gostas? Ei, que Filha, isto cena, é. meu. Que É giro, cena. mas. Comprou um relógio. Mas? Acho Mas que o está quê, meu? estragado. Não está. Não, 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 não. Ei, Oh, sério. haha. Onde é que arranjaste Ah, era dinheiro para mentira. isto? Ok. Droga? Eu vendo droga da pesada. Ainda bem, então já podes ajudar a pagar a hipoteca. Isso querias tu. Ok. Droga? Ei, a musiquinha, meu. A musiquinha. Espera. Ai, a puta musiquinha, meu. Caralho. Muito fixe, meu, esta música. Muito vibe. Boa noite, minha querida. Boa noite, pai. Ah, ok. É isso. Vai, acabou o jogo, pessoal? Tá. Vou ter que me levantar já? Que é isto? Telefone! Tower! Aí, Nokia tijolão mesmo. Nokia tijolão. Sarah, querida, tens de passar o telefone ao teu pai. Tio Tommy, que horas são? Tenho de falar com o teu pai, andam para aí. Tô? Tio Tommy? Estou? Oh, tio, porra, estás aí com. Com cerimónias, pá. Ai, Deus. Ok, O espera. que é que Chegou aconteceu? a hora. Eia, mano! Eia, que cena! Pera, mas isto é um bocado estranho, não? Estar a mexer aqui. Espera aí, eu vou explorar o quarto dela. Deixa-me ver o que é que ela tem no quarto.
Harlequin Drops. Down of the Wolf. Isto é outro jogo? Será? Ou é um filme? Olha, tem ali um gajo. Tem ali um gajo. Quem é? O pai dela? É o pai? Não sei se é o pai. No Wonder. Tem ali o tem ali o Justin Bieber. Não, estou a brincar. Por acaso não sei. Eu sou o Justin Bieber na fase... naquela fase... cabelo de gela. Bom. Gatinhos. Tem aqui uma mulher asiática. Ok, vamos embora. Ui, espera. O que é isto? Oh, bolas. Esqueci-me de lhe dar isto. Eia, meu. Eia. Espera, deixa eu ver. O que é que estava escrito? Querido pai, deixa cá ver. Nunca estás presente. Odeias a música. Odeias a música que eu gosto. Detestas os filmes que eu gosto. Mas mesmo assim consegues ser o melhor pai de todos os anos. Ah, pois, também não tens mais nenhum. Como é que és capaz? Feliz aniversário, papá. Beijo, Sara. Oh. Oh. Tá. Bora lá. Vamos embora. Oh, pai! Pai! Pai? Pai? Sabia. É aqui, será? Ah, não, aqui é a casa de banho. Olha, mas posso dar uma mijada, de leve. Deixa eu ver o que é aqui. O que é isto? Pico nas urgências nos hospitais diários, aumento de 300% devido à infecção misteriosa. Ui, pera, aqui já está a falar dessa infecção. Pensava que era à toa, meu. Aqui já fala de uma infecção. A FDA... ok. Amplia a lista de colheitas contaminadas. Ui. Ativas enormes retiradas do mercado... Polícia mulher louca matou o marido e outras três pessoas. Ok, yeah. Aqui já estava a acontecer alguma coisa. Olha, podiam lavar esta toalha, meu. Parece que está um bocadinho suja, não? Está um bocadinho suja. Só um bocadinho. Papá, já. Sim, calma. Já vamos. Estou a ir. Olha. Mano, não é possível que esta era eu quando era pequena, né? Meu Deus. Que isso? Ok. Será que é aqui? Deve ser aqui, né? Estás aqui? Onde é que tu te meteste? Recebemos relatos de que vítimas que se encontram infectadas mostram sinais de aumento de agressividade e... tirar toda a gente desta zona. Há uma fogueira. Parece que há alguma agitação por trás de... Nossa! O que é que foi isto? Ok, tá. Como é que eu faço para... Espera? L3? O que é que isso fez? Ai, que... Mano! Ai, eu, what the fuck? Pera, como é que eu corro, meu? Não dá para correr? O que é que se passa? Não dá para correr? Oh, mano. Pessoal, eu sei que todo mundo já chorou com este jogo. Eu não quero chorar, meu. Eu não quero chorar. Vocês acham que eu vou chorar? Pessoal do chat. Vocês acham que eu vou chorar? Até vou ativar o chat aqui só para vocês responderem a isso. Acham que eu vou chorar? Mano, onde é que é, meu? Onde é que está o telefone? Onde é que está o telefone, caraças? Ah, está aqui, ok. Aí até está a brilhar e eu não vi. Acho! 8 chamadas perdidas? Onde é que tu te meteste? Telefona-me. Vou a caminho. Mano, e o meu pai? Onde é que foi parar o meu pai? Eia, teus gráficos... Mano, porquê é que está a mexer ali? Porquê é que aquela roda está a mexer ali fora, meu? Fugiu para a Europa, olha. Está aqui. Está aqui o meu pai. Estás aí. Sarah. Olá, pai. Estou? Acho que sim. Acho que estou bem. O que é isso? Acho que não, pai. Deixa eu ver. Não te aproximes das portas. Ok, tá bem, desculpa. Mas isto é uma porta. Pá, tem portas em todo o lado. Vou ficar no sofá. Eles não estão bem. Acho que estão doentes. Que tipo de doença? Ai, caralho, assustei-me já, pá. A sério? Mano, ele está cheio de sangue, meu. Que isso? Ei, já estão infectados, mano. Já estão infectados, mano. Ai, a puto. Ai, a puto, o quê, mano? Mataste-o. Sara. Falei com ele de manhã. Ouve-me. Está a acontecer uma coisa má. Nós temos de sair daqui. Estás a perceber, querida? Não estou a perceber. Não estou. Anda. Ok.
Tem polícia ali fora, é? Tem polícia ali fora? Ah, é o Tommy. É o tio Tommy. Não, impressão tua, mano. É corante. É corante. L2? Onde é que é o L2? Ok, é aqui. É para focar, né? É para focar. Estou bem. Estou bem, acho eu, ó tio. Podemos ouvir e tu, como é que estás? Sim, claro. É molho de tomate com ketchup. Sem telemóvel, sem rádio. Sim, estamos bem. Pessoal, vocês conseguem ouvir bem? Parece que está um bocado baixo para mim. Sério, cara. O exército está a fechar a autoestrada. Está fixe? Ok, ok. Travis não se anda. Isso quer dizer que temos de vazar. Parece que está um bocado... baixo agora. Disseram quantos é que morreram? Provavelmente muitos. No primeiro eram 3, né? Agora já foram 4. Acabámos de dar um balazinho num, né? Desculpa. Porra, como é que isto aconteceu? Eles não fazem nada. Eia, mano. Está-se a meter no meio do nada. Está bem. No início dizia... Está bem, Manel. Está bem. Vai, vai mesmo. Vai, vai para aí para o meio do nada. Olha, o comando está a vibrar. Ai, que... Ai. Graças. Aia, putz. É a quinta do Lewis. Eu acho que o Lewis já foi, não? Que acho que o Lewis já foi. Se calhar. Estamos doentes? Não, não, claro que não. Não. Como é que sabes? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos bem. O Jim não trabalhava na cidade? Eia, toma. Toma, refutando. Estamos bem. Refutando fatos. Vendo o que é que precisam. O que estás a fazer? Contigo a acontecer. Tem uma criança, Joel. Nós também. Temos espaço. Não pares, Tommy. É, pois. Mano, vocês paravam, meu? Eu não sei se eu parava. Eu não sei se eu parava. Eu não sei. O meu coração é muito bom. Se eu soubesse o que está a acontecer, eu não parava. Se eu não soubesse, provavelmente eu parava. Feito burro. Yeah. Exatamente. Yeah. Talvez estão infectados também, pois. É por isso. Oh, isto é mal. Todas as pessoas tiveram a porra da mesma ideia. Eia, mano. Tanto trânsito. Tanto trânsito. Eia, puto. Do hospital, mano. Aquilo é de um hospital, meu. Aquilo é de um hospital. Meu Deus. Ai, caralho, meu Deus. Oh, mano, não. Oh, não. Brian, eu chorei com os dois jogos. É bom saber. É bom saber. Vão lá, malta, saiam. Do que é que eles estão a fugir? Então, mano. Mano, se eles estão a fugir dali, porquê é que eu estou a ir para ali? Podemos parar aqui, Tommy. Porquê? Joel, marcha atrás. Mas estão atrás de mim. Ali. Estão? É, mais ou menos. Olha, foca lá, foca. Ai, caraças! Ai, eu puto, eu estava a olhar para o carro. Eu estava a olhar para o carro, mano. Pai? Ei. Eia, mano, já começa. Oh, pai! Eia, que é aquilo, meu? Tá, quadrado. Ok, e a Sara? Onde é que está a Sara? Sara? Sara, tira o cu da tela, vai. Obrigado. E a Sara? Olha como caralho. É isso mesmo, Tommy, dá-lhe tijolada. Mano, aquele Nokia que nós tínhamos no quarto se calhar funcionava agora. O que foi? Dói-me as pernas. Dói muito. Vamos ter de correr. Tadinha, aleijou as pernas. Protege-nos. Vá lá, querida. Agarra-te bem. Ok. Ok, na boa. É o carro. Pai, tenho medo. Coitado. O Tommy está aqui, né? Este é o Tommy. Este é o Tommy, eu vou com o Tommy, não quer saber. Eu vou com o Tommy, peraí. Eia, puto. Sim, mantém os olhos fechados. Era mesmo eu que fechava os olhos. Mas não dá para correr, meu. Oh, Deus. Oh, meu Deus. Aquelas pessoas estão a arder. Estão.
churrasco do humano. Continua a olhar para mim, filha. Mano. Last of Us é exclusivo da PS? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Vai correr tudo bem. Eu prometo. Tá bem, se me deixarem andar, corre tudo bem, já. Oh, Tommy, espera aí, Tommy. Ai, caralho! Não, deixa-me. Obrigado, Tommy. Dá-lhe. Dá-lhe nos cornos, vai. Estamos a chegar, filha. Bora. E coitada, mano. Encontra uma saída! Eia, puto. Espera aí, ó, Tommy! Espera aí, Tommy, tem gente aqui! Ok, pronto. Foi. Foi. Que anda mão estranha, ó, Tommy. Vai, filha da Sarah! Pouco mais que ele! Eu não tenho nada a ver. Comam-se lá como quiserem, eu não olho. Eu nem olho. Deixa estar. Eu vou-me embora. Onde está o helicóptero? Está ali. Ai, que foda, meu. Quem está aqui atrás? Quem está a vir aqui atrás? Meu Deus! Não. Lá. Ah, tá. Mano, eu pensava que o moço ia morrer já. Meu Deus. Não pode, meu. Não pode. Vai. Não. Vai, só anda. Só. Ok, pronto. Os gajos estavam atrás. Ah, tá. Tem calma, filha. Estamos bem. Ei, precisamos de ajuda. Parem. Por favor. É a minha filha. Acho que partiu a perna. Não passei mais. Ok. Nós não estamos doentes. Encontrei dois fios no perímetro exterior. Aguardo ordem. Papai, então o tio Tommy? Primeiro cuidamos de ti e depois eu vou procurá-lo, ok? Mas há uma criança. Ai, é puto. Sim, senhor. Ouça, nós estamos muito mal. Só precisamos... Oh, merda! Ei, puto! F! Por favor, não! Oh, meu Deus! Oh! Caralho! Oh, não! Já assim? Ok. Sarah! Mano, não! Ok. Não! Mentira! Eu mentira! Que... É ela que morre! Deus! É ela que morre! Não! Tem calma, eu sei que dói, querida. Vais ficar bem, filha. Fica comigo. Ok. Eu vou pegar-te ao colo. Eu sei. Eu sei, querida. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida. Ela que morre, mano. Não. Sei. Não. Filha. Pronto, está bem. Menos um. Não me faças isto, filha. Não me faças isto, querida. Fala. Não. Não, oh, acho que já está. Por favor. Deus, por favor. Ai, é puto. Por favor. Ok, eu acho que se eu não estivesse em live e não estivesse concentrado, eu ia chorar. Eu, tipo, não tivesse a fazer piada. Ai, é puto. O jogo começa assim, mano. Eu era a Sarah, mano. O número de mortes confirmadas ultrapassa os 200. 200 já? Está tipo Covid. Centenas de corpos espalhados pela rua. O pânico espalhou-se pelo mundo depois de ter vindo a público um relatório da OMS que mostra que os últimos testes da vacina fracassaram. Com os burocratas fora do poder, podemos finalmente tomar os passos necessários para Los proteger Angeles os cidadãos. Los Angeles é agora a mais recente cidade a ficar sob lei marcial. Todos os moradores têm de comparecer nas respectivas zonas de quarentena nas próximas 72 horas. O dia consecutivo e as rações de inverno atingem um mínimo histórico. Um grupo auto-intitulado Pirilampos reivindicou a autoria de que eu disse no início. O seu manifesto público exige o regresso de todos os ramos do governo. As manifestações surgiram a seguir à execução de 6 alegados Pirilampos. Ainda podem renascer connosco. Lembrem-se, se perderem nas trevas, procurem a luz. Acreditem nos Pirilampos.
Ok. Tá, os Pirilamps são então o grupinho bonzinho disto, né? É tipo, é o grupo bom que ajuda os outros, por assim dizer, né? Porque, pronto. Os Pirilamps é o morgue. Ok. Ah, mano, a Sarah já foi. 20 anos depois? O quê, mano? Mentira, é logo 20 anos depois. Estou a ir. Não pode, mano. Toa, és tu. Como foi a tua manhã? És tu. Eu já chega a beber e tudo. Ah, não. Toma. Tenho notícias interessantes para ti. Onde é que estiveste, Tess? Tess, no ok. Distrito já Oeste. Sabemos o nome dela. Tess. Então, nós tínhamos uma entrega. Ah, mano, a Sarah morreu. Nós tínhamos uma entrega. Já, yeah, mas tu querias ficar sozinho, lembras-te? Bem, deixa-me adivinhar. O negócio correu mal e o cliente fugiu com os comprimidos. Será que acertei? O negócio correu sem problemas. Temos senhas de racionamento para alguns meses. Foi fácil. Queres explicar o que foi isso? Eu já estava a voltar para aqui quando fui atacada por dois palhaços, ok? Conseguiram acertar-me, sim, mas... Ouve-se a fame. Dá-me isso. Esses palhaços ainda estão vivos? Tens muita piada. Pelo menos descobriste quem eram? Sim, era um Zé Ninguém. Não interessa. O que interessa é que foi o cabrão do Robert que os mandou. O Robert. O nosso Robert. Ele quem sabe é o Robert? Que andamos atrás dele. E pensa que nos vai apanhar. Quem é o Sr. Robert? Que é o filho da mãe esperto. Não. É, né? Não é esperto o suficiente. Eu sei onde está escondido. Isso querias tu? Num armazém na Zona 5. Mas não sei por quanto tempo. Bem, eu estou pronto agora, já? Yeah? Ah, por mim é na boa. Ok. Bora lá. Tá, eu estou tipo num refúgio, é isso? Estou tipo num sítio que está refugiado, tem tipo... O posto 5 ainda está. Seguranças? Falta pouco para o recolher obrigatório. É melhor despacharmos. Espera, estás a brincar? Recebi a porra dos papéis esta manhã. Olha, podes falar com vocês? Trabalhar lá fora. É, né? É uma merda. Os soldados é que devem estar lá fora. Não me esqueço de lhes dizer isso. Ok. Tá, nós estamos tipo em quarentena, só que podemos estar a sair, né? Podemos estar por aqui, mas tem uma recolha obrigatória. Resumindo, acho que daqui a um tempo, daqui a um tempinho, já pedem para ir embora, né? Que isso, mano? Porra! Eia, puto, o quê? Me recebem só meia ração. Parece que há mais pessoas. Olha, podes andar mais rápido? Anda lá mais rapidinho. Há gente a sair daqui, meu. Ok, então eles estão presos. Aproxima dos guardas para ver uma coisa. Ok, espera. Onde é que tem guarda? Aqui? Pode ser este guarda? Pelo que eu vi, alinharam todos na rua. Olá, guarda. Retribuição e tal. Se perdermos o controle para os nómadas, é isso que nos vai acontecer. Isso nunca vai acontecer aqui. Okay. Se o nómada olhar para mim de uma maneira esquisita, dou cabo dele. Ih, caraças! Tá bom. Tá bom. Ei, eu não vou voltar lá atrás. Não vou voltar lá atrás. Ok, podem passar. Checkpoint. Salte. Olá. Espera, para vir para aqui mesmo? É, ok. Olá, amigo. Mano, o que é isso que está a acontecer? Dia de folga. Vamos visitar o... Ei, estão atrasadas as cenas. Oh, ok. Afinal, não podem passar nada. Eia, Pirilampus! Ah! Pirilampus. Pronto, já começa. Joe, vamos, anda! Para te
virares rapidamente. Oh, ok. Mantém primeiro L1 para correr. L1 é aqui. Ok. Passa bem. Atenção, o posto de controlo 5 está encerrado até novo aviso. Todos é para entrar aqui? Devem sair da okay. zona circundante imediatamente. Oh, deixa de correr à toa. Esquece o caminho fácil. Esquece o caminho fácil. Vê se te curas, está bem? Mano, que é porque mas os pirilampos não eram os bons. Em 20 anos ficaram maus agora. Utiliza um kit médico para fazeres um penso para as tuas feridas. Utiliza um kit médico que demora algum tempo. Utilizar um kit médico demora algum tempo. Certifica-te que este está no sítio seguro. Ok. Equipa o kit médico com e mantém primida R2 para fazeres uma ligadura. Tá, aqui e R2 é aqui. Eu vou precisar disso já, não, né? R2, pronto, está bem. Pronto. Vão encerrar os postos de controle todos. Vamos ter de dar a volta por fora. Por fora do muro? Ou então, eu queria correr, meu. Fugir? Que piada. Ei, Tess, vês aquela merda? Eu estava lá. Como é que está o túnel leste? Está ali. Do nada junta-se mais um gajo. Sem patrulhas. Onde é que vocês vão? Vamos visitar o Robert. Oh, caralho. Vocês também? Quem mais anda à procura? Quem é o Robert? A Marlene. Ah, o Robert é aquele dos pirilampos? A Marlene? Ou que ela estava a falar? O que é que os pirilampos querem do Robert? Achas que ela me disse? Não, nunca joguei. Nunca joguei, mano. Joguei o início, nem cheguei aqui, se não me engano. Muito bem. Ei, não arranjo charilhos, está bem? Os militares. Tipo, abri o jogo e fechei. Foi praticamente isso que eu fiz. A Marlene à procura do Robert? O que é que achas disto? Não me agrada. Temos de o encontrar antes dos pirilampos. É aqui. Olá. Olá, malta. Estou é este bem? O Robert? Vai haver merda lá. Ai, anda bem estranho. Aqui? Parece um personagem de GTA, mano. Infectados. Olha, e os olhinhos? Não estou a ver os olhinhos. Mostra-me lá os teus olhinhos. Ok. Joel, dá-me ajuda com isto. Está bem, olha, vou tocar aqui na televisão, tá? Ah, não. Bora, bora. Ei, olha aí a garrafa, olha aí a garrafa, olha aí a garrafa. Ei, boa. O Michael. É o Michael. Tenham todos cuidado lá fora. Tá bem, Manel. Vá, até já. Que caraças? Ah, porra, este sítio. Aí está bem escuro, mano. Não vejo nada. Vocês não veem nada. Vocês conseguem ver alguma coisa, pessoal? Ou querem que eu coloque mais luz aí? Vamos buscar o material. Consigo ver. Pronto, posso deixar assim, escuro. Ok. Empurra ele para a frente e... Ok, está bem. As nossas mochilas ainda estão aqui. Ah, ok. Olha aquela pistolinha. Será que é a pistola do início? Não deve ser, né? Olha, mas tem aí uma máscara de gás, tem ali uma lanterna que eu vou deixar para trás, é? É uma lanterna? É, não é? É, deve ser. Era aí, Otess. Para recarregares, prima R2 quando não estiveres a apontar. Oh, ok. Carrega. Ok, Texas. Ah, feito. Ajuda-me a subir. Texas? Estou a falar com quem? Consegue subir sozinho. Estás pronto? Anda sim, lá, ó mulher. Vai, mexe-te. Aí, pronto. E agora, como é que eu subo? Vais-me dar a mãozinha, vais. Ai, ando. Eu vou. Ei. Como é que eu subo? Ah, tá. Ei, não me olhes assim também. Não precisa de agressividade. Como é que eu fico assim? Como é que eu fico como ela? Tá. Ah, ok. Vai. Já está. Ok. Tem cuidado. Quando é que eu não tenho? Isso bom. É uma pergunta okay. com rasteira? Pergunta com rasteira. Há algum tempo que não vinha aqui. Parece um encanto. Bem, eu até sou romântico. És? O teu encanto. Ok.
Agora é que começa? Ah, agora é que começa. Ok. Agora é que começa. Onde é que está a escada? Tem de estar algures por aqui. Oh, mano, eu não estou preparado, meu. Eu não estou preparado. Estes jogos deixam-me nervoso. Fungos ambulantes. Ai, meu cu. Onde é que é para ir? Oh, Tess, Tess, mexe-te lá. Tenho que ver eu também. Está bem. Ei, procura naquela zona. Naquela zona? L3. Ah, boa, isto dá-me dicas. Encontrei. Eu sou burro, eu preciso mesmo. Caralho, olha. Tutorial desbloqueado, primo, para ver. Encosta as escadas às paredes para aceder aos locais altos. Se a escada ou a tábua for mais alta que a berma, podes apanhá-la e levá-la para outros locais. As tábuas podem ser colocadas por cima de fossos, servindo de ponte. Ok. Tá. Tô! Ah, tá. Depois vá para onde? Depois vá para aqui. Ah, já. Yeah. Ok. Para pousar. Tá bem. Pronto. Primeiras senhoras. Romântico. Senhora, deve estar a pensar noutra pessoa. É tudo relativo. Por aqui. Não me identifico como senhora. Aqui por baixo. Se quiser jogar Resident Evil 7, eu me presto a minha conta. Aceito. Aceito. Eu não sei se aguento jogar Resident Evil 7. Por falar em mercadoria, quando chega ao próximo carregamento? Bem, vamos ter com o Bill no mês que vem. Mais comprimidos e muitas munições, supostamente. Espera. Uhum. Esporos. Esporos? É isso. Esporos. Olha lá. Tens uma lanterna? Olha, podias vir aqui primeiro, não é? Podias vir em primeiro, que eu não estou a ver nada já. E onde é que vieram todos? Isto estava vazio da última vez. Estão a sair de alguma coisa. Fica atento. Ah, ok. É só para isto. Pensei que já me ia ter que esconder aqui. Ali está o culpado. Onde é que está o cadáver culpado? É recente. Mantém os olhos cadáver, mano. Abertos. Onde é que está o cadáver? Tem cadáver aqui? Cadáver aqui? Tá. Continuar, né? Vamos passar por aqui. Oh, merda! Oh, ok. Estás bem? Sim. O teto está a cair de podre. Tem cuidado. Ah, a lanterna. Toma-te. É para ligar a lanterna. Calma. Porra! Cuidado. Ajuda-me. Está infectado, será? Já deve estar, né? Ai, a máscara partiu-se. Já está infectado. Não quero transformar. Já está infectado. Por favor. O que é isto? Ui. Mantém imprimido L2 para apontar, espreme R2 para disparar. Ah, mano. Não me digas que já vamos ter que fazer isso. Bom. Lá. Se inscreva no canal. Olha, como é que eu pego isto, meu? Como é que eu pego isto? Como é que eu... Aí, ok. Pronto. Onde é que estás, Tess? Ah, ok. É para ir para onde? É para ir para onde, Tess? Meu Deus, fica aí à espera. Isso, vai lá, Otess, meu Deus. Posso vir por aqui? Tem alguma coisa aqui? Nada. Tá-se bem, mano, obrigado. Depois logo falamos, então. Figas na parede, não sei. Por onde é que se continua, Tess? Tess? Oh, Tess. Porquê é que estamos a fazer isto, Tess? Porquê? É um livro aqui. A Jade in Austin. In Austin. Só um bocadinho.
És só um bocadinho sujo, tu. Andas aí a dar socos, Manel. Em frente, ouvi. O que é que eu tenho que fazer agora, meu? Se eu vier aqui, eles conseguem me ver melhor. Yeah, pois. Mano, não tenho que chegar ao pé deles, né? Eu tenho que fazer o quê agora, meu? Oh, meu Deus. Eu vou tentar passar. Eu acho que eu não vou conseguir, tipo, chegar ao pé dos dois, né? Ok. Onde é que está a Tess, mano? E a Tess, mano? Faz o mesmo neles. Mas como é que... Mano, se eu fizer o mesmo neles, vai aparecer mais uma pessoa. São dois, meu. O que é que eu vou fazer? Eles são dois. Oh, oh. Pois, exatamente. Exatamente. Estou lixado. Toma, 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 soco, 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 toma, toma, soco. Ok. Ok, pronto, boa. Eu acho que não foi lá muito. Ok. Não foi lá muito sorrateiramente, né? Eu acho. Esperemos que não. É, eu desço. Bom, agora é para vamos cima. Vamos voltar, né? Para a cidade. Vamos voltar. Ok. O que é que havia do outro lado se eu continuasse pelo outro lado? Mano, eu vou explorar tudo, meu. Eu quero explorar tudo. Isto é só uma desculpa para não estar aí até a ir para o pé dos outros mesmo. Então, ué. Espera aí. Se eu voltar para trás, pessoal. Acham que eu devo voltar para trás só para ver o que é que tem naquela sala? Vou ver só o que é que tem naquela sala. Aqui nesta. Olha, vem. Vem, vem, vem. Ok. Foste machista, socos na mulher. Mano, olha. Olha, afinal fiz bem em voltar, meu. Finaldes, fiz bem em voltar. Oh, Tess, sai da frente, faz favor. Obrigado. Agora, vamos voltar para cima. E vamos-nos. Onde é que eu vejo os meus itens? Espera aí, aqui não é. O que é isto aqui? Vamos-nos, vamos-nos. Vamos-nos, vamos-nos. Aqui não há nada. Aqui, olha, olha. Um papel. Pegar a barra. Ai, não dá para pegar a barra. Nota para um irmão. Primo para ver. Ok. Ok, está aqui as cenas. Ler, vamos ler. Ei, há tanto texto, meu Deus. Olá, irmão. Estivemos tão perto. Estou sentado do outro lado do muro. Sabendo que nunca verei o interior da zona. Enquanto esperamos que o contrabandista apareça, ouvimos um grupo de soldados que se aproximava, em pânico. Em pânico, escondemos-nos neste edifício. Só reparámos... Pessoal, aí, mano. Eu não quero ler. É para ler. Espera aí, eu vou ler para mim. Pessoal... Mano, mexeu alguma coisa aqui na mesa. Que medo. Ok. Ok, são histórias de outros sobreviventes. É interessante, mano. Só reparámos nos esporos quando era demasiado tarde. Estamos todos infectados. Temos algumas horas, talvez um dia, no máximo. Espero que o contrabandista ainda venha. Para que possa pelo menos entregar-lhe esta nota para ti. Devia ter-te dado ouvidos, devia ter vindo para a zona contigo. Quando pude. Agora é demasiado tarde. Deve ser demasiado tarde, que dizem. Yeah. Fica bem,
Fica Ben. Fica bem, Mark. Ok. Bem infectado sem tentar entrar nesta zona. Sei que toda a gente se queixa. Mas todos estes pobres coitados gostavam muito de poder viver lá dentro. Bom, não era de ir embora, né? Aqui. Caraças, sim, está bem, joga-te. Parte uma perna. R3, ok, já está. Ah, ar fresco. Ar fresco. Deve estar tudo infectado aqui. Foda-se, odeio o cheiro da cidade. Por que não pedes ao Bill para te dar alguns ambientadores? Bem, se não estivessem fora do prazo, era uma boa ideia. Se não estivessem fora do prazo, era uma boa ideia. Realmente. Ou há aqui alguma coisa que eu preciso ver? Vamos ver. Nothing. Nothing. Deve ser só parte de história. Isto não é nada. Isto não é nada de interessante, de importante, eu acho. Já está. Aí. Porra, a tábua caiu. O Tess, e agora? Ah, mas tem aqui outra coisa. Será que podes tratar disso? Vou buscar. Pronto, está bem, mano. Tu não fazes nada também, Otess. Não fazes nada, Otess. Espera aí. Carrago, tu não parte a perna? E agora? Vá, dá-me a tábua. Olha, olha. É um bocado pesado. Pega lá nisso. Acho que aguento com... Che, é mesmo assim que funciona. Gravidade. E agora? Como é que eu faço? Deixa-me ver o que é aqui. Nada, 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 nada aqui também. Olha, e aqui? Isto aqui é? Assim está melhor. Assim está melhor o quê? E agora como é que eu faço? Vem cá para cima, depressa. Olha que filha da mãe, estou indo, pá. Estás mandando, estás mesmo? Estás mesmo? Já estamos perto. Como é que eu faço? É por aqui, será? Será que é por aqui que eu sou? Está ali? Ali onde? Ah, aqui. É isto? Por aí no buraco? No buraco? Este buraco? Ah, ok. Yeah. Verdade, verdade, verdade. Ok. Yeah. Mano, se eu não vos tivesse a vocês, chat, eu não ia saber jogar nada disto. Aí, pronto. Olha, não é fixe vir aqui. Se calhar é fixe vir aqui. É, também não. Ok. Já, vamos voltar para trás. Vamos garantir que não há soldados por perto. Está seguro. Vamos. Fecha. Olha que chato. Já sei, pá. Pega nessas munições. Vamos precisar. Olha, olha. Não. E nem abri a porta, abre esta mulher. Ei, olha. Acho que tem poderes psíquicos essa mulher. Sem soldados, sem homens do Robert, ok? Tem um gajo ali. Porquê que eu não estou a conseguir ouvir? Bom. É isso, vou ter que esperar. Sabes que ele está à nossa espera. Assim fica mais interessante. Oi! O que é que foi? Estou pronta. Estou pronta? Eu também, bora. Estou sempre pronto. Vamos embora.
Ei, Tess, Tess! Ei, bela senhora, como está hoje? Agora não, Terence. Não, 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 tudo bem. Agora não. Estás a ouvir? Ok. Posso fazer? Preciso ficar todo exalto. É, gente, é bom. É, estás com um bocadinho de sangue aí na mão, meu. No bracinho. Estava vendo errado, mano. Vou comer rato, não é possível que eu vou Desculpa, comer rato. Nunca... Estes cachorros já têm dor. Esgotaram em menos de uma hora. Tenta para a semana. Calma. Caraças. Se mexes, tens de comprar. Ok. PS, há quanto tempo? Nunca mais me visitaste. Nenê? Que isso, mano? O que está a acontecer aqui? Não é da tua. Come-o todo, pá! Dá-lhe um pontapé na peida! Meu! Dá cabo desse sacana! Dá cabo dele! Dá-lhe! Dá-lhe uma perna na tromba! Dá-lhe força! Magro! Dá-lhe com mais força! Arrebenta-o todo! Ó Tess, o que estás a fazer, mano? A Tess está a fazer exercício, está a subir e descer as escadas. Tess, podes-me dizer onde é que estás aí, Tess? Olha, tu estás-me a olhar muito estranho. Não és o gajo que estava ali sentado na coisa aquela? És igual, mano, teus olhos. Essa Tess está a fazer coisinhas com as outras. Pera, vamos embora. Tem ali fichas de póquer também. Olha, podes ver? Ei, está bem, desculpa, foi sem querer. Foi a minha intenção, mano. Olha, já foi este? Ah, este já foi. Tá onde bem. É que achas que vais? E caraças? Senta-te. Oh, desculpa, Tess. Não sabia que estava contigo. Cega. Senta-te, mas é. Vai. Minha guarda-costas. Quem é aquilo? Uma dor de cabeça. Não perguntes. Uma dor de cabeça. E ela ainda ali. Literalmente na frente dele. Então, amigos. O que é que queres? Quero, olha, uma cerveja. Tens cerveja? Dás-me uma destas que tens aí? Olha, está a jogar a carta sozinho, eu vou-me embora, mas é. Eu vou-me embora. Quem é que está a afiar a faca aqui? Olá! Ui, desculpa. Não. Essa olhou muito estranho. Está bem, ninguém fala aqui também. Sabes do Robert? Passou por aqui? Há meia hora. Ele voltou para o cais. Está lá agora. Ok. Que estranho. E essa cicatriz foi o quê? Isto não é o espirilampos. Isto não é o símbolo dos espirilampos. Ok. Procura pela luz. Olha. Dá para dormir bem aqui. Olha, ó Tess! Tem aqui duas caminhas. Eu fico que tem a manta. É, eu fico que tem a manta, Tess, não quer saber. Cá vamos nós. Ah, pronto. Era o que faltava. Deixem-nos passar. Vocês têm de dar a volta e regressar por onde vieram. Isto não é... Tens os olhos um bocadinho vermelhos, amigo. O que é que andaste a fazer? Daí a volta e vão-se embora agora. Caraças, um bocadinho nada. Bastante. Nenhum sem o Robert. Okay. Cabra, eu arrebento dessa cabeça. Se não deres a voltinha e fores embora daqui. Que se foda. Oh! Abriguem-se! O quê? Já, mano. Eu cubro-te. Arranja um ângulo melhor. Para te proteger dos disparos. Tá, peraí. Corre. Vai, vendo. Agacha-te. E agora, ó Tess. Pelo amor de Deus, né, Tess? Faz alguma coisa, Tess. Ai caralho, vou levar tiro de cabeça. Ai, eu também tenho que fazer alguma coisa, né? Não, pera. Ui, caranças. Ai. Vou usar à esquerda. Oi, ui, até se acertou para mim. Tess, és demais, Tess, bora. Aí, toma, tiro de cabeça. Ai, nada. Aí, eles esperam, pelo menos. Eles esperam, tá bom. Igualmente. Eita, já vou. Eia, toma. Fui buscar estes. Está a fazer grande alongamento e tu? Este deitou-se. Está bem. Eu só queria saber se eles têm tiros. Têm balas, na verdade. Só deitou. Passamos por aqui. Ei, tens que melhorar a mira. Pois eu sei, mano.
Eu não jogo nada de PS há anos. Então é foda. Vou ter que aprender tudo agora, meu. Botões, não me vou lembrar. Dá-me a tua mão. Essas coisas todas. Dá-me a tua mão. Não quero mais nada. Ok, já está. Pronto. Ui, comida, jantar. Ratinhos, tem aí? Por aqui, Joel. Se eu não quiser, ué. Epa, ah, era aqui. Mais homens do Robert. Ah, são dele, foi comprado. Os nossos homens morreram a tentar eliminar a Tess. Como é que já receberam? Como é que já receberam a informação? Não devíamos ter aceitado isto. Não depende de nós. Como vamos espalhar-nos e garantir que não está aqui ninguém. A furtividade permite. Ok. Tenho que ir devagarinho. A Tess matou um já. Só tenho que matar este agora. Avança, avança. Está bem, eu posso ir rápido, não posso ir rápido. Como é que eu ando? Pessoal, como é que eu ando rápido assim? Alguém sabe? Aí, pronto. Estrangular. Aí, pronto. Assim. Aí. Clique para ver. Podes agarrar um inimigo ferido, atordoando ou que não tenha apercebido de ti e usa-lo como escudo humano. Ui, caraças. Após agarrar um inimigo humano, podes movê-lo com... ele durante um curto espaço de tempo antes que se liberte. Prime quadrado para uma morte silenciosa quando estás escondido ou para uma morte agressiva em combate. Espera, balitas. Balitas. Eu quero balitas. Ainda carregar a arma, é. Olha, apanho por onde agora? Oh, Tess! Tess apareceu. Tá bom. Vem aqui. Ih, caraças! Não, desculpa! Ei, caralho, fudeu. Vai, Tess, dá-lhe! Vai, Tess! Dá-lhe, Tess! Não é para aí, Qual é o nome do homem, meu? É Joel, né? É Joel, acho que é Joel. Toma. Ah, já está, desculpa. Vamos vasculhar a área. Ok. Olha, chave! Uma chave! Uma chave! Chave do armazém, primo para ver. Primo o quê? Para ver. Oh, caraças! Ah, ok. Ler? Tem aí. Chave do armazém. Ok. Tá bem. É Joel, yeah. O nome dele é Joel. Isto está a dar voltas, mano. Este literalmente não faz nada. Ele diz: vamos vasculhar. E fica a seguir-me. E é isso. E já está bom. Vamos ver deste lado. Ainda posso ali. Está sujo o chão assim. Olha. Cheio. Mano, como isto aqui não há maneira nenhuma de pegar ou não vale a pena? Não vale a pena, né? Bom, vamos continuar. Para aqui, não deve haver bosta nenhuma. Vamos para aqui. Quando tens poucas munições, procura outras estratégias para sobreviver. Ok. Os mantimentos estão trancados. Ui. Ótimo. Vamos dar outra vista de olhos e depois saímos. É quase hora do recolher. Então, e o Robert? Com quem é que vai ficar esta noite? É demasiado paranoico para ficar aqui sozinho. Ora, sei lá. Vamos falar com os outros e depois logo seguir. Colares dos pirilampos. Também acho. Não há nada por aqui, né? Só ter cuidado agora. Bom, espera, deixa eu ver. Não consigo ver nada. Ui, garrafinha.
Ai, não dá. Mano, onde é que está aquela? Aqui mais um, espera. Aí tem boa gente aqui, meu. Será que eu consigo chegar aqui e tipo, fazer assim sem eles verem? Eu acho que eles ouviram, não? Yeah, eles ouviram. Eles ouviram. Nada mal. Eia puto, eia mano, já estou a levar aqui. Eia puto, fudeu. Não, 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 não tenho mira, eu não tenho mira. Eu tenho que deixar a Tess. Eu tenho que deixar a Tess fazer isto, senão. Eu não tenho mira, puto, e demora muito para dar tiro. E demora muito para dar tiro, eu não consigo. Tá, né? Eles têm alguma bala ou assim? Eu preciso de balas. Não tem nada. Olha, mas levou mesmo no olhinho, meu. Levou mesmo no olhinho. O que é isto? Está aqui o gajo. Está aqui. Oh, Tess, olha para trás, Tess. Olá, meu. Estou à rua cheia de tiros. Não se vai levantar? Obrigado. Ui. Boa. Boa, boa, boa. Como é que eu usava? A R2, né? Boa. Devíamos ter trazido mais pessoas. Eu também acho. Só nos iam abrandar. Yeah, tens razão. The fuck, modo online? Tem modo online no The Last of Us? Cá estou. Vamos a isso. O quê, mulher? Bom, pessoal. Será que continuo mais um pouco? Ou vale a pena acabar o episódio por aqui? Quando... Ai, já outra coisa. Pessoal que está a ver no YouTube, se viram até aqui... Que tamanho de episódios é que vocês gostariam? Tipo, quanto tempo de episódio é que vocês gostariam de ter aqui no YouTube mesmo, ok? Lembrando que nós continuamos, para quem quer ver o resto das cenas antes de sair no YouTube, no canal, estamos na Twitch, eu deixo os VODs, então vocês podem ver. E é isso, é isso. Eu acho que eu vou ficar por aqui. Eu acho que eu vou ficando por aqui. Ou continuo. Pessoal do chat, o que é que vocês acham? Continuo mais um bocado ou deixo por aqui agora? Pois, vou deixar por aqui então. Deixar por aqui. Bom, pessoal, é isso. Deixem o vosso like. Comentem aí se querem a continuação deste jogo. Eu tenho que ver como é que se guarda. Olha, pessoal, estão a ver? 2020 foi a vez que eu joguei, meu. 2020 foi quando eu joguei. Eu não sei como é que se faz para apagar. Yeah. Não sei, meu. Não sei. Bom, mas vamos guardar aqui. Vamos guardar aqui. Pretendo gravar por cima destes dados guardados. Sim. Pessoal... Este vídeo vai ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado. Se querem ver a continuação, vão lá à Twitch. E se querem ver só aqui no YouTube, também vai lançar os vídeos. Vamos ter todos os episódios aqui. Espero que vocês deixem o like no vídeo, que tenham um bom feedback para eu continuar a série. E é isso. Tchauzão.